Eita, bibica danada, menina. Tô só te filmando. Dona Vera de pegar, tô comendo o feijão dela. Tá enrolada, ó, bebê. Você é bem danadinha, né? Ah, gostou, viu? Acho que essa folha de feijão é muito gostosa, viu? Porque tem ali, ó, pra ela comer. Ela quer o feijão. Ela salva ali pra pegar daqui. Negócio que ali não dá. Aquele canto ali pra aquele gás de cá é longe. Ela não tem como. Ela, mas ela se equilibra ali em cima das teias também. Eu só quero só o Zezão, quero dar nada, mas ela é pior do que o Zezão. Aí. Aí. Pontinha dos pés mesmo. Ó. Como é que se equilibra desse jeito e não cai, né? Pode, gente. Fica mesmo na pontinha dos pés. Foi, feijão mais gostoso que esse capim murcho aqui, né, Vivi? É, já tá comendo um plástico. Não, largou de mão. Enrei assim, pensa que é fome, mas a vasilha de ração tá cheia. Capim que ela gosta tem aí. É porque a bicha é danada mesmo. Gosta de mudar o. Gosta de coisa verde mesmo. Como é que não cai, né? É aí que equilibra. Você é danadinha, né, seu Bibica? E ela gostou, Bibica. Gostou. É que é o celular pra te filmar, não é comida não. Tu quer comer o celular também? Quer? Quer comer o celular, quer? Ah, né, de comer tu não quer, né? Quer não? Só cheira aí, né, de comer ela não... Acho que ela passou o nariz na cama. A minha tá só, tá toda pastada. Olha. Ela pasta mesmo. Ela gostou, ó. Gostou, olha. Roupa um tijolo. Vem aqui que ela vai subir. Quer ver? Presta atenção. Ela não vai subir. Vem desse tijolo. Vem aí, papai. Ah, com aquele tijolo ali ela já alcança. Vê se ela vai subir em Rio do Tijolo. Ela vai ter essa ideia. Que foi, menina? Olha o tijolo lá, sobe no tijolo. Eu não tenho nada pra você não. Vai lá, sobe no tijolo, vai. Olha lá, sobe no tijolo que você alcança. Bibica danada, bibica danada. Sobe no tijolo lá que você vai alcançar. Eu não tenho farofa pra tu não. Ah, cansou o Red comer o... Bibica! Ela não... Será que ela come cebola? Ah, é idiota. Comendo cebola. Mas que bicho é, né? Se não come. Não dá mais não, mano. Se não come. Dá mais não que pode fazer mal. Cebola. Deixa ela comer o capimzinho dela, viu? Agora se ela não come. Aí deu danada. Chamou de pegar, viu? Tô comendo os feijão dela. Aqui não tem feijão. Aí, pra você comer. Comecei de cima. Aqui só se fosse capim santo aí quando baixar mais. Que ela não... Aí você não alcança não, bebê. Você não aprendeu a subir no tijolo não? Queria ver você subindo no tijolo lá. Não, sobe no tijolo pra comer o feijão. Ah, cansou? Você não quer ir lá fazer o espetáculo, não? Sobe lá nos tijolos. Cansou, vai dormir agora. É? Bibica? Isso, encheu a barriga de feijão, agora vai dormir, né? Bibica?